A oitava Expo Agro Cotricampo reuniu durante 4 dias em Campo Novo, no Noroeste Gaúcho, empresas do agronegócio e público de mais de 30 mil pessoas. E a Emater do Rio Grande do Sul esteve presente no evento, mostrando ao público plantas que fazem bem à nossa saúde. Relaxamento é a palavra. Estou relaxando. Muito bom, vocês. Não é só trabalhar e trabalhar. O pé estava doendo já de tanto caminhar na feira, então vai ser uma salvação para esse dia de hoje. Tá se sentindo bem? Eu tô me sentindo muito bem. Aqui é o melhor stand da feira, sem dúvida nenhuma. Não quer mais ir embora? Se nós não tínhamos vaca em casa, nós ia ficar sentada ali. O nome desse espaço é o Espaço do Autocuidado. Então, a Emater buscou trazer nesse ano, na Expo Agro, um espaço em que as pessoas, os nossos visitantes, as famílias, que cheguem aqui no nosso espaço da Emater, na oitava Expo Agro, possam chegar, ter uma música de acolhimento, sentir um perfume de do óleo essencial, de uma planta calmante, possam fazer a prática do escalda-pés ou esfria-pés, que nós vamos usar então a água na temperatura ambiente, usando um sal preparado com todo carinho pela equipe da Emater, né, pelas extensionistas da área social. E também vão ter, então, algumas orientações de como nós termos esse autocuidado no nosso dia a dia das nossas famílias. Porque é mais prático, principalmente das mulheres, cuidar do outro, cuidar da família e, às vezes, esquecer de cuidar de nós. Então, é isso que nós vamos ter aqui nesse espaço.